E para encerrar o programa, eu quero dizer para você que o homem, por detrás do balcão, olhava a rua de forma distraída. Uma garotinha se aproximou da loja e amassou o narizinho contra o vidro da vitrine. Aproximou lá. Os olhos da cor do céu brilhavam quando ela viu um determinado objeto. Entrou na loja e pediu para ver o colar de turquesa azul. É para minha irmã. Pode fazer um pacote bem bonito, disse ela. O dono da loja olhou desconfiado para a garotinha e perguntou para ela: quanto de dinheiro você tem, menina? Sem hesitar, ela tirou do bolso da saia um lenço todo amarradinho e foi desfazendo os nós. Colocou sobre o balcão e, feliz, disse: isso dá? Eram apenas algumas moedas que ela exibia orgulhosa. Sabe, eu quero dar este presente para minha irmã mais velha. Desde que morreu nossa mãe, ela cuida da gente e não tem tempo para ela. É aniversário dela e tenho certeza que ela vai ficar feliz com o colar, que é da cor dos olhos dela. O homem foi para o interior da loja, colocou o colar em um estojo, embrulhou-o com um vistoso papel vermelho e fez um laço caprichado com uma fita verde. Tome, disse para a garota, leve com cuidado. Ela saiu feliz, saltitando pela rua abaixo. Ainda não acabara o dia quando uma linda jovem de cabelos loiros e olhos azuis adentrou a loja, colocou sobre o balcão o já conhecido embrulho, desfeito, e indagou: este colar foi comprado aqui? Sim, senhora. E quanto custou? Ah, falou o dono da loja, o preço de qualquer produto da minha loja é sempre um assunto confidencial entre o vendedor e o cliente. A moça continuou: mas minha irmã tinha somente algumas moedas. O colar é verdadeiro, não é? Ela não teria dinheiro para pagá-lo. O homem tomou o estojo, refez o embrulho com extremo carinho, colocou a fita e o devolveu à jovem. Ela pagou o preço mais alto que qualquer pessoa pode pagar. Ela deu tudo o que tinha. Portanto, não importa o quanto você tem, o que importa é dar sempre o seu melhor, o seu tudo. Boa tarde, até amanhã.